Pessoal, o programa Evidência com exclusividade. Põe a caneta azul, azul caneta, ela que é a febre na internet. A mulher pica-pau em Evidência comigo. Uau, uau, eu sou mulher pica-pau. Uau, uau, eu sou mulher pica-pau. Foi mulher melancia, foi mulher pera, foi mulher gato. Agora eu não fecho a mulher pica-pau. Sucesso na internet bombando, tinha que estar em Evidência comigo. Obrigado, mulher pica-pau. E o gritinho do pica-pau?